Ô, mãe, eu passei no vestibular, mãe, o curso que eu queria, química. Eu vou estudar química. Minha filha, química é coisa de laboratório. Isso é coisa explosiva, é perigoso. Por que você não procura assim um assunto do nosso dia a dia? Ah, mãe, a senhora não imagina como a química nos acompanha 24 horas por dia. Retirando a gordura dos pratos com detergente, colocando caldo de abacaxi para amolecer a carne, retirando a mancha de graxa de uma roupa com manteiga. A química está muito presente no nosso cotidiano. Ela nos ajuda a ter mais saúde, lazer, segurança, conforto e, por que não, um mundo mais sustentável, investindo em pesquisas que assegurem uma vida saudável às novas gerações. Química é vida e nós podemos, junto a ela, desenharmos um futuro melhor.